do Amazonas, pois ela ganhou a vaga no evento Fantasy no Sekai, em Boa Vista, com cosplay de Choran, de Sakura Card Captors. Tem uma frase que ela gosta, que é assim: o único lugar que o sucesso vem antes do trabalho é no dicionário. Hoje, ela vem com cosplay de Sora, do jogo Kingdom Hearts 2. Quero ver a cena dele agora. Meu Deus. Tocando tudo. Como é que eu vou jogar online? É, cara. Já tô mais tranquilo. Hoje tá tudo soltado. De tempo, se continuar com esse ritmo, Kingdom Hearts não vai abrir. Mas o mestre das Keyblade despertou. Acho que é a hora perfeita para usá-lo. Vocês sabem que ele nunca aceitaria nos ajudar. Só precisamos jogar as cartas certas. Fazendo isso, ele estará exatamente sob o nosso controle. Ah, saquei. Tudo que temos que fazer é ir atrás da luz dele. A luz dele tem um nome. Kairi. Eu não acredito. Eu não acredito que consegui derrotar Mil Ratos. Eu estou tão cansado. Não posso ficar me lamentando. Eu ainda tenho que encontrar meus amigos. Rico, Kairi, onde você está? Hã? O que é isso? Se é com Kairi que você está preocupado, relaxe. Nós estamos cuidando muito bem dela. O quê? Você está com Kairi? Onde ela está? Me leve até ela. Ela é tão importante assim para você? Sim, mais do que qualquer coisa. Então, mostre o que você é capaz de fazer por ela. Por favor, eu imploro. Eu faço o que você quiser, mas me leve até ela. Entendo. É isso o nível. Então, a resposta é não. Seu maldito! Você está com raiva? Você me odeia? O que você acha? Então use essa raiva contra os Heartless. O quê? Os Heartless? Thunder! E juntos, a Organização 13 e o Mestre das Keyblades, vamos abrir Kingdom Hearts. Sim. É isso que acontece? Eu vou ajudar esses monstros a espalhar a escuridão pelo mundo? Mas, se isso for preciso para achar meus amigos, é isso que eu vou fazer. Cura!